Querida irmã, querido irmão, eis-nos aqui para escutar e meditar a palavra de Deus com você. O salmista reza: Tua palavra é lâmpada para os meus passos. Então, escute a palavra do Senhor e deixe que a palavra seja luz para seus caminhos. Se a cada dia você dedicar um pequeno tempo para escutar o que o Senhor tem a lhe dizer, a cada dia a palavra brilhará como luz em seu coração e guiará seus passos, suas escolhas, suas decisões. Fique atento à palavra que será proclamada, mas antes, suplique comigo. Trindade Santa, Pai, Filho e Espírito Santo, vós vos revelastes Deus da palavra, quisestes dialogar com a humanidade de modo especial por Jesus, o Verbo encarnado. Queremos escutar, acolher e meditar vossa palavra. Derramai em nós o Espírito de amor. Concedei-nos um coração que escuta, pondera, discerne e escolhe em conformidade com vossa santa vontade. Enchei-nos do ardor missionário para dar testemunho da luz, a verdadeira luz, Jesus Cristo, luz do mundo. Fazei de nós servidores do vosso reino e operários da fraternidade. E deixai a Senhora Auxiliadora nos acompanhar nos caminhos desta história, inspirando-nos o cuidado pela vida e a promoção da paz. Assim seja. Amém. Irmãos, ninguém se iluda. Se algum de vós pensa que é sábio nas coisas deste mundo, reconheça sua insensatez, para se tornar sábio de verdade. Pois a sabedoria deste mundo é insensatez diante de Deus. Com efeito está escrito: Ele apanha os sábios em sua própria astúcia, e ainda: O Senhor conhece os pensamentos dos sábios, sabe que são vãos. Portanto, que ninguém ponha sua glória em homem algum. Com efeito, tudo vos pertence. Paulo, Apolo, Cefas, o mundo, a vida, a morte, o presente, o futuro, tudo é vosso, mas vós sois de Cristo e Cristo é de Deus. Querida irmã, querido irmão, mais um pequeno trecho da primeira carta de São Paulo aos Coríntios é tomado para a liturgia desta quinta-feira da 22ª semana do Tempo Comum. No texto de hoje, o apóstolo São Paulo retorna ao tema da sabedoria humana, incapaz de penetrar no mistério de Deus. É uma insensatez, é uma ilusão, é um despropósito imaginar que com suas meras capacidades o ser humano alcance a sabedoria divina e obtenha a salvação. Não se pode pensar que seja o homem a conquistar Deus, mas é o contrário, é Deus quem conquista o ser humano. Portanto, a verdadeira sabedoria é de outra ordem, vem de Deus mesmo, e somente Ele pode tornar alguém verdadeiramente sábio, derramando no coração do ser humano o seu Santo Espírito. Assim adverte o apóstolo. Irmãos, ninguém se iluda. Se algum de vós pensa que é sábio nas coisas deste mundo, reconheça sua insensatez, para se tornar sábio de verdade, pois a sabedoria deste mundo é insensatez diante de Deus. Neste sentido, reconhecer a própria insensatez indica reconhecer os limites próprios do saber humano, para assim abrir-se à revelação de Deus. Paradoxalmente, só a atitude humilde de quem se reconhece infinitamente pequeno diante do mistério de Deus é que pode nos aproximar de Deus. Recorrendo às citações do Antigo Testamento, o apóstolo enfatiza como a sabedoria humana é sempre insuficiente e precária. Escute comigo como argumenta São Paulo.
Com efeito, está escrito: Ele apanha os sábios em sua própria astúcia. E ainda, o Senhor conhece os pensamentos dos sábios, sabe que são vãos. Ora, se é assim, não há por que alguém gloriar-se de si mesmo, envaidecer-se por isto ou por aquilo. E nisso o apóstolo é taxativo ao afirmar: portanto, que ninguém ponha sua glória em homem algum. O resultado é que cada um e todos estão a serviço da comunidade eclesial. Não há razões para enaltecer a alguns em detrimento de outros, ou de promover culto a personalidades. Todos estão a serviço da comunidade, e a comunidade pertence a Cristo, e esta, portanto, está remetida a Deus. Assim diz São Paulo. Com efeito, tudo vos pertence: Paulo, Apolo, Cefas, o mundo, a vida, a morte, o presente, o futuro, tudo é vosso, mas vós sois de Cristo, e Cristo é de Deus. Com essas palavras, somos chamados a meditar sobre a importância de acolher a todos os que ensinam a palavra. Humanamente, nos tornamos mais atentos e interessados aos que falam de modo eloquente e atraente. Há espaço, sim, para estes na missão da Igreja. Mas não é a eloquência do pregador que garante a fé. Antes, quanto mais o pregador deixa Cristo pregar, mais ele se esconde como grão de trigo na terra para morrer e germinar, crescer e frutificar. Oremos. Ó Divino Pai Eterno, tendo ouvido e meditado a palavra sagrada, concedei-nos dar testemunho da luz do vosso amado Filho, Jesus Cristo nosso Senhor. Ele que vive e reina convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Venha sobre você, minha irmã, meu irmão, e sobre sua família e sua comunidade a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.